Fala aí galera, Tigoten de volta e nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês as novas novidades que a gente teve na atualização que lançou hoje, dia 31 de agosto, do Legendary Warriors. Primeiramente aqui eu vou mostrar os personagens, tá? Essa atualização trouxe muita coisa, não digo nem na parte de gameplay, mas de personagem. A gente teve a adição do Broly, do Goku Super Saiyajin 3, do Goku modo God, do Bills, será que tem Hakai? Não sei galera, vamos ver depois. Goku Blue, Vegeta Blue, Golden Freeza, Goku Black, Goku Rose, interessante né? Porque eu pensava que eles iam lançar primeiro o Goku Black e depois o Goku Rose, mas os caras vieram com tudo já vieram com o bonde Rose. Zamasu Gatai e Goku Super Saiyajin 4 Xeno, isso me surpreendeu muito, porque eles botaram o Shen aqui. E o Vegeta Blue, o Vegetto Blue não tá aqui porque eu comprei ele, beleza? E sobre aqui as moedas, você dá pra ver que tem uns personagens que são bem caros aqui. Por exemplo, o Vegeta Blue, o Goku Rose e o Zamasu Gatai custam 25 mil de ienes, então eu tava até agora jogando pra liberar um personagem novo pra trazer pra vocês. E eu liberei o Vegeta Blue, galera, porque eu fiz uma enquete no Twitter perguntando qual personagem vocês queriam que eu jogasse e o Vegeta Blue ganhou. Então se você quiser interagir mais aqui com o Tigoten e com as novidades do canal, me segue lá no Twitter, Bossasque, beleza? Tem aí na intro do canal, tá meu arroba, então é bem fácil encontrar, beleza? E tirando isso, tirando os novos personagens, a gente teve só uma pequena modificação de gameplay. Eu vou mostrar pra vocês aqui no training que o Freeza, como vocês sabem, quem jogou a versão passada, o golpe dele, o especial, ele lançava literalmente uma Genki Dama, não era a supernova que ele lançava, então era um negócio até estranho, né? Aliás, todos os personagens, até o Majin Buu, que ele tem aquela bola lá rosa dele, aqui tava lançando como se fosse um Jikidama. Eu acho que mais pra frente eles vão ajeitar o do Majin Buu também, mas o do Freeza, ó, como vocês dá pra ver, ó, ele tá fazendo uma supernova fucking B10, gente. Então achei isso bem legal, vou lançar aqui de novo pra vocês verem. Eu não sei, como eu disse, eu não sei se o Kid Buu ajeitaram dele também, eu acho que não, acho que só fizeram o do Freeza. Mas nas próximas atualizações vão ajeitar dos outros personagens também, porque todos têm um Ki azul aqui. Então é bem estranho isso, mas é até aceitável porque o jogo ainda tá no começo, né gente? Então com as próximas atualizações eles vão ajeitando. Vocês veem aqui que tem vários personagens, né? É uma coisa interessante aqui que eu tava jogando o modo torneio e o computador começou com o Goku forma base aqui, e no meio da partida ele foi se transformando pro Goku Super Saiyajin e depois se transformou pro Goku Super Saiyajin 3, então a gente vai, então quando você liberar o Super Saiyajin 3, você pode ir do Goku base pro Super Saiyajin ou Super Saiyajin 3, eles não são isolados assim. Agora o God e o Blue eu acho que não tem transformação, você tem que começar com eles, beleza? Mas eu achei esse negócio bem legal que dá pra fazer duas transformações com o personagem. Espero que vocês tenham gostado também. Eu vou jogar aqui com o Vegeta Blue, só uma partida aqui pra vocês verem mais ou menos a gameplay. É a primeira vez que eu jogo com ele também, galera. Ó, a introdução ficou bem legal dele. Então vamos ver se ele é bom mesmo. Pra vocês verem, ele tem a maior vida do jogo junto com o Zamasu Gatai, acho que tem 1700 também. Então isso ficou bem legal. Ele parece ser muito forte aqui. Vamos ver aqui a energia. É nosso Kamehameha normal, com a primeira energia. Mas eu quero ver o especial se ele lança o Final Kamehameha. Provavelmente. Não sei. Vamos ver agora. Ah, não. Ele lança um Big Bang. Mas tudo bem. Talvez depois eles façam o Final Kamehameha. Que eles. Eu acho que eles não implementaram nenhuma técnica nova nessa atualização. Então é até compreensível, tá? E depois eu vou tentar trazer um jogo de eu tentando derrotar o boss com o Vegetto Super Saiyajin, o Vegetto Blue aqui, porque eu tava tentando antes, mas eu tava levando uma surra muito feia, sabe? Tipo Kuririn, então eu nem tentei gravar pra vocês, mas eu acho que com esse Vegetto aqui eu acho que dá certo. Bora ver o power up dele, vamos ver se acontece alguma coisa. Ó, como eu falei, o Goku Super Saiyajin foi pro Super Saiyajin 3, eu achei bem legal. E o especial desse Goku Super Saiyajin 3 é o punho do dragão. Eu achei isso muito maneiro, sério. Então vocês verem que os caras capricharam muito nesse Goku Super Saiyajin 3. O Goku Blue, se eu não me engano, tem um golpe novo também, mas não é lá essas coisas. Eu gostei mais desse punho do dragão aqui do Super Saiyajin 3, ficou bem real. E na batida normal também ele lança tipo como se fosse um punho do dragão na finalização. Aqui, deixa eu ver o contra-ataque do Vegetto. Opa. Contra-ataque às vezes buga, às vezes dá certo. Não entendo direito. Ó, opa, ele usa a espada de energia lá, né? Legal. Então, pô, gostei bastante desse Vegeta aqui. Eu acho que só o especial podiam caprichar mais, né? Que eles botaram o Big Bang do Vegeta meio nada a ver, né? Mas, como eu falei, eu acho que eles não se concentraram em botar muitos golpes novos. E eu acho que numa atualização eles devem botar o Final Kamehameha do Vegetto Blue. Lembrando que sempre quando tiver atualização, galera, eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Então dá o like aí, se inscreve pra não perder nenhuma notícia desse jogo, beleza? Porque diferente do Z Champions, eu acho que esse jogo vai ficar lançando muitas atualizações. Porque o Z Champions só era um cara que desenvolvia, então ficava difícil pra ele ficar lançando muita atualização constante. Já esse daqui, pelo que eu vi, é uma empresa, então o suporte pra esse jogo vai ser bem melhor que o Z Champions. Mas quem sabe depois do Z Champions o cara pode criar uma equipe, né? Ele vir com mais frequência, porque o Z Champions é bem legal também o jogo. Tem vídeo no canal aí, então se você quiser ver uma gameplay de Z Champions, fica à vontade, beleza? Finalizar com o Big Bang, morreu o Super Saiyajin 3. Quem mandou gastar muito Ki, né, cara? Mas basicamente o vídeo é esse, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do Vegeta Blue. Se vocês quiserem que eu traga outros vídeos com novos personagens, provavelmente eu vou trazer, tá? Mas falem nos comentários se vocês querem que eu jogue aqui com o Broly, com o Goku God, com o Goku Super Saiyajin 4 Xeno. Então vocês falam aí que eu trago, beleza, galera? O vídeo basicamente é esse daqui. Eu vou mandar salve aqui pra galera que pediu no vídeo passado aqui. Vou mandar salve aqui pro Bruno Leal, pro Mundo Gameplay BR, pro Todinho, pro Dart, pro Vegeta God Blue, pro Clube Teams S2, pro Perfect Cell e pro Otaku Sapatão, mano. Muito obrigado pela força sempre, beleza? Então é isso, galera. Se gostou do vídeo, se inscreve, dá like aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Ah, e provavelmente nesse final de semana vai ter uma live, tá? Então você que gosta da live do Chigoten, fica ligado aí no canal que eu vou trazer a live da nova DLC do Shen 2. Vai ser bem legal, beleza? Então muito obrigado pela força sempre, galera. E até o próximo vídeo. Fui!